Ei, meninas e meninos do meu canal, tudo bem com vocês? Eu espero que sim. Pra quem não me conhece, eu sou Gêmeos e estou trazendo mais uma gameplay de Ark Survival Evolved. Galera, no vídeo de hoje, estamos com esse ursão aqui lindo. E vamos... Eita, mano, uma pantera aqui, véi. Ah, não é não, dente de sabre, achei que era uma pantera. Vai fora! Deixa o bichinho quieto. Tá pega, rolou que nem uma bola. Fica quietinho. Ih, bichinho, fica de boa. Protegi você. Oh, será que a gente consegue atravessar esse? Não, acho que não dá não. Será que a gente consegue pular lá embaixo, galera? Opa, eu vi um bicho ali, ó. Não é tu não, sai fora. Querendo enfrentar um urso, rapá. Eita. Olha o meu tamanho. Oh. Que bicho que é aquele ali, galera? Ah. Uou. Conseguimos. Ih, morreu foi todo mundo. Eita pega, Rex. Que seu Rex, venha. Venha não, Rex. Vou ficar no seu cantinho. Não quero brigar com Rex, né? Mas por outro lado, um unicórnio. É o que que foi? Venha assustar seu poderzinho. Venha. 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 Ah, tá pensando o que? Tem um bicho aqui na nossa direita. Eita, pega. Que bicho é esse, velho? Que bicho estranho. Olha isso, velho. É. Ele anda muito devagar. Boa. Eita, valente você, hein, rapaz. Eita, pega minha cara. Pegou em cheio aquele. Quase que se pegava. Toma. Eita, ai, deu ruim pra mim. Tô preso, tô preso. Caraca, velho. Eita. Tomei dor aqui na testa do focinho aqui, que eu fiquei meio doido. E essa árvore que anda aqui? E a árvore é lenta. Mas é muito feia essa árvore, galera. Oh! O bom do urso é que ele consegue ser muito rápido. Opa! Só pra subir ladeira que ele é meio lerdinho. Acho que vai dar pra matar esse bicho não, galera. Acertou. Já começou me acertando. Opa! Acho que dá pra matar ele não, galera. E esse feioso ali também, não sei não, hein. Acho que pode correr e brigar com bichos normais, mas que meio que tá difícil aqui, porque... O que que é isso aqui? Meu Deus do céu, que bicho feio, galera. Ai, meu Deus do céu, que medo. E eu tô pegando fogo agora, velho. Mano, onde tem água? Pelo menos isso aqui é normal, né? Que veio atrás de mim. Tem, ó. Tem, ó.
mano, vocês viram, galera? Será que eu consigo ver ele agora? Passar perto, sem bater nele. Mano, eu cheguei perto dele e já peguei fogo. Olha isso, velho. Corre, olha. Água, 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 água. Ufa. Caraca, velho. Vocês viram, mano? Ai, tô preso. Vou tentar passar longe dele. Oxe, é o quê? Tá fora, seu filho. Vixe. Mano, esse jogo cada vez fica mais louco, galera. Olha esses bichos. Será que é do Arco Extinction? Me acertou, véi. Caraca, véi. O mestre dos magos. Consegui matar, pelo menos, né? Só tô brilhando azul ainda. E que é isso aqui, véi? Nossa, velho. Olha lá o bicho feio lá. Mano, esse bicho é muito feio, velho. Eita, mano, eu não posso passar perto dele, velho. Eu tô pegando fogo. Meu Deus do céu. Sai, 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 sai da frente. Socorro, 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 socorro. Ai, meu Deus do céu, meu Deus do céu. Ai, mano. Aqui, ó. Sanquei, rapaz. Não, o Rex tá achando que eu tenho medo dele. Mentira, eu tenho medo sim. Corre, corre. Meu Deus do céu, o povo manda mensagem. Meu Deus do céu, no meio da gravação não manda mensagem não. Ufa, pararam. Toma. Toma. Vagamão de ser besta. Você tá vendo que não aguenta comigo, rapaz. Eu não tô caçando confusão com todo mundo, não. Toma. Opa. Tá pega, maluco. Esse é valente. Ah, não é de nada. Oh. Uma zebra. Eita, comi uma zebrinha agora. Eita, eita, eita. Mano, depois da atualização, esse deserto tá muito louco, galera. Fala aí. Que bicho aí? Eita. Isso aqui agora é uma... Como é o nome, velho? Esqueci. Uma pantera. Ali agora era a pantera. Olha até onde eles estão. Os centauros estão aqui no deserto agora. Tá, pega, corre! Socorro! Ai, ai, ai! Os bichos ficou bravo comigo. Olha o tanto, velho. Olha o tanto, mano. Dá não. Dá pra enfrentar não. Corre, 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 corre. Mano, só tá correndo nesse vídeo, velho. Isso é muito lentão, velho. Porque ele é grande. Já consegui despistar eles? Acho que eu consegui, hein, galera. Opa, uma estradinha aqui, ó. Agora dá pra despistar legal. Que isso, filho? O que você quer? Um zumbi! Tchau! Ah, caiu na água, deu sorte. Vou pular também, galera. Eu vou pular também. Ai, vou tomar dano. Eita, mano. Ih, o bicho veio atrás de mim. Quase derrubou.
Corre, corre. O bicho veio atrás de mim, velho. Olha isso. Tá, pega. Corre, corre, maluco. Corre, Wilson. Vai, Wilson. Vai, Wilson. Você consegue, Wilson. Vai, Wilson. Aê! Tá, pega, maluco. Na água eles são mais rápidos que eu, velho. Mas esses bichos são bravos, velho. Mas também eu saio enfrentando todo mundo. Corre, corre, corre. Ufa, uma descida aqui. Agora eu consigo correr mais rápido. Me embala já era agora. Subida não, subida não, subida não. Eita, velho. Corre. Ninguém vai me pegar não, ninguém vai me pegar não, rapaz. Onde que eu vou? Isso aqui. Opa. Agora eu consigo despistar eles, galera. Me atacando, velho. Eita, pega. Olha aquilo lá, velho. O bicho, o negócio se autodestruiu, meu amigo. Mano, esse arco tá difícil de sobreviver. Tá muito louco esse arco, galera. Quando eu pego embalo também, ninguém me segura não. Mas vamos finalizar o vídeo por aqui, galera. Espero que vocês tenham gostado dessa fuga aí, porque eu fiz mais correr, né? Espero que vocês tenham gostado. Até a próxima. É nóis. E o povo não para de mandar mensagem. E fui.